Porque assim já não está a dar, já não está a dar. Vou te deixar em casa da tua mãe. Porque assim já não está a dar, já não está a dar. Estamos no almoço, discussão. Estamos no jantar, discussão. Até tudo lá, discussão. Discussão. Estamos no almoço, discussão. No jantar, discussão. E no lanche, discussão. Até na cama, discussão. Puxa só, puxa só.